planning, technology, integrated work, social engagement, inclusion in sanitation. Like many urban centers around the world, the city of São Paulo and its wider metropolitan region present numerous challenges in achieving universal sanitation. The metropolitan region of São Paulo has 22 million inhabitants, meanwhile with a population of 11,451,245, the city of São Paulo is Brazil's largest state capital, with around 1 million people living in areas of unplanned urban occupation in informal settlements. The provision of sanitation services has been a major challenge. This is not only because it depends on the regularization of ownership of these areas, many of which are occupied irregularly. It is also a challenge of sanitary engineering. This scenario requires techniques that go beyond the usual standards of Brazilian engineering. In São Paulo, two cases are helping to transform this reality: the implementation of a wastewater collection network in the Pinheiros River Basin and a stormwater drainage solution in Jardim Piratininga. Both areas are in the municipality of São Paulo, but the wastewater treatment plant serving them is located downstream in the municipality of Barueri in the metropolitan region, which receives wastewater from a large part of the capital. O programa Novo Rio Pinheiros teve como seu diferencial a coleta de esgotos em comunidades com ocupações irregulares, de forma a levar esses esgotos para tratamento. E este programa só atingiu os objetivos inicialmente planejados pela liderança do governador de estado e a coordenação da Secretaria Estadual de Infraestrutura, com a participação de vários atores: Sabesp, CETESB, que é o nosso órgão ambiental, o DAE, a EMAI e a Prefeitura da cidade de São Paulo, transformando o Rio Pinheiros em 3 anos. A melhoria das águas do Rio Pinheiros, ela passa por duas questões que são fundamentais. Uma, que é a questão de como levar saneamento para áreas irregulares, e outra, quais soluções que nós devemos dar além da caixinha usual da engenharia sanitária. Então foi necessário passar por rede coletora de esgoto para tirar isso que as pessoas conviviam, né, com esses esgotos. Foi necessário passar por dentro de cursos d'água, foi necessário envelopar redes, foram necessárias diversas atividades. Mas assim, tudo isso começou de onde? Começou de um grande contato social, de uma grande articulação com a população residente e suas lideranças. Sem essa articulação, a engenharia não consegue resolver, ela não é suficiente. Então, junto com a engenharia, para resolver essas questões nas áreas irregulares, precisa ir à questão social, à articulação, à participação das pessoas e das lideranças. An essential factor was the social mobilization in these informal areas prior to the survey. This involved contributions from social workers and sociologists and led to iterative design changes based on field conditions. A busca pelo engajamento comunitário obrigatoriamente precisa passar por programas de geração de emprego e renda, mobilização e sensibilização social, principalmente de educação ambiental e, claro, comunicação. As lideranças comunitárias são imprescindíveis dentro do aspecto de comunicação, porque eles passam pela credibilidade dentro desse território, que é o que gera uma sustentabilidade cada vez maior dos investimentos realizados. The involvement of the population helps to foster environmental awareness in the altered areas. E nós temos que fazer um trabalho de conscientização da população, dos moradores. Falar para o pessoal da importância de nós cuidarmos das nossas ruas, do nosso espaço, com a questão do lixo, a questão que o pessoal joga muito lixo e não tem o cuidado necessário. Eu acho que essas obras sendo feitas, nós vamos ficar muito atentos sobre isso e contamos com o poder público para nos ajudar a fazer esse trabalho de conscientização. Transforming this urban reality through sanitation offers more than just health services for the population. It provides individuals with health, quality of life, citizenship and dignity. Sanitation,
for people and the planet.